I was born with a strange gift. The ability to see what no human being has ever seen before. It's all mixed up in my head. The images, the sounds, the smell. I need to remember. Put things in order right up to this moment. Remember who I am. If I had to say how it all began, I might just as well start here. I found you by the side of the road, in the middle of nowhere. Was there an accident? Did someone try to hurt you? How about a name? Someone I could contact? You must have family, friends, someone who could tell me who you are. Hey. You don't talk much, do you? Well, if you don't help me, I can't help you. Is that a scar? Is that recent? We've got to stop them. They have no idea what they're up against. Tell them to wait until I get there. Get back to them immediately, you hear me? You've got to stop them! Goddamn fools! Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aqui ao primeiro episódio de Beyond Two Souls. E como prometido, né, eu vou fazer assim a série desse jogo completa,
Porém, como todos sabem, o jogo não está em português, nem dublado, nem legendado, versão brasileira, né? Infelizmente. Mas mesmo assim, eu não desisti da ideia de fazer a série. Vou fazer ela quando tiver algumas falas e cenas. Eu tento explicar pra vocês o que está se passando, beleza? Então, vamos começar. Ah, e outra coisa, né? Se caso sair a tradução do jogo enquanto eu estiver fazendo a série, a partir do momento que sair essa tradução, eu vou continuar os vídeos com o jogo traduzido, beleza? Quanto a isso, vocês não têm que se preocupar, não. Tá, beleza. Aqui, né, novamente aprendendo alguns comandos básicos. Bom, vamos lá. Essa parte que eu já joguei na demo, já tem até no canal aí. Mas vamos lá, pra quem não assistiu, vamos fazer novamente. Talvez tenha alguma coisa diferente. Aqui a gente pode interagir, né, com vários objetos. Um deles é esse violão aqui. Assim como em Heavy Rain, você pode interagir com muitos objetos. Com o cenário, né? Beleza, vamos direto ao objetivo. All right, Nathan's waiting for us. Beleza, o Nathan tá esperando pela gente. Nathan é aquele cara... Duende Verde, vou chamar ele assim. Aquele doutor, né? Que apareceu no começo do vídeo até. No finalzinho daquela introdução do jogo. E vamos continuando, então. Hello, precious. Don't you look pretty today? Tá. Que não tem nada pra gente interagir. Queria mostrar algumas coisas pra vocês, mas nesse local realmente não tem. Mas sem problemas, vamos direto lá pra sala, né? De exames. Babysitting detail, huh, Cole? Very funny, Phil. Keep moving. Hey, Jody. How's your day been so far? Pretty good. Beleza, vamos vestir aqui esse okay. We're gonna capacete. Put this on now. Remember? It's just like a crown. Coloquei igual uma coroa. Só que não, né? Agora você está igual uma pequena princesa. Não se preocupe. Tudo ocorrerá bem. Estou na próxima porta se você precisar de mim. Beleza. Hey, Jody, can you hear me? Você pode me ouvir? Que seria mexer com os ombros, né? Ok, let's start. Kathleen is next door, and she has the same cards as you. And we're gonna get her to choose one and see if you can tell us which one she chose. You think you can do that? Bom, beleza. Ele falou que aquela outra mulher, ela tem as mesmas cartas que a Judy. Então, ele quer saber se a gente consegue escolher, identificar, né, qual carta que ela pegou ali na mão. E para isso a gente usa a entidade, que é o Aiden. Beleza, aqui a gente já tá controlando ele. Eu não sei porque a câmera tá fixa assim na demo, ela era mais livre. Mas depois eu vou ver isso. Na hora de escolher as opções do jogo eu não prestei muito bem atenção. Talvez no modo fácil, alguma coisa assim. Seja tudo automático, mas eu não gostei, eu prefiro quando é fixo mesmo. Bom, beleza, já vi a carta, vamos lá, era uma estrela. Vamos escolher aqui a certa. Next card. Próxima carta, beleza, vamos lá. Beleza, é um quadrado, e realmente eu não gostei dessa posição fixa. Posso estar falando besteira, pode ser coisa do modo de jogo, mas se não for, ficou muito horrível mesmo. Increase...
Next card. Beleza, já vi a próxima carta. Vamos escolher ali. Very good, Jody. Let's try something else. There's some building blocks on the table in the other room. Beleza, ele quer tentar outra coisa. Eu vou que tem alguns blocos ali do outro lado da sala, se eu posso movê-los. No caso, são esses blocos aqui, né? Bom, vamos lá então. Outra coisa, ele perguntou se eu posso mover outra coisa aqui nessa sala. Então vamos fazer bagunça aqui. Beleza, ele falou aqui que o experimento acabou, mas... A mulher tá falando que a porta tá trancada. Não acabou nada, cara. Alguma coisa está errada, ela está em perigo. Bom, vamos destruir o laboratório desse cara aqui, né? Antes de eu parar. A mulher está desesperada ali. Bom, vamos parar. It's over. It's over. It'll never be over. Nunca vai acabar.